Sejam todos muito bem-vindos ao canal Que Análise. Hoje estamos com Corolla XEI 2024, a versão intermediária, com um preço de R$160.990. É um carro que não é barato, mas entrega bastante pelo preço que custa. Tem tecnologia, segurança, muito conforto, baixa desvalorização. Ele perdeu um pouquinho de potência, de 177 cavalos passou para 175 com 21 kg de torque, câmbio CVT com 10 velocidades, 1.100 rotações, praticamente um ponto morto. Então isso reflete no consumo, o comportamento dinâmico dele comparado com as versões híbridas. Ele é diferente, principalmente na estrada, onde ele tem um desempenho, uma desenvoltura bem maior. Então se você vai usar o Corolla mais na estrada, recomendo o 2.0, porque você vai ter realmente respostas mais rápidas. A gente teve aqui algumas mudanças, algumas atualizações importantes para a versão 24. A principal delas é o painel 100% digital. Antes ele tinha o painel de 7 com alguns ponteiros físicos, que já era bem completo, mas o painel ocupando todo o cluster traz uma pegada bem mais requintada. Ganhou também saída de ar traseiro e atualização da multimídia. Até pouco tempo atrás ele tinha aquela multimídia homologada da Toyota, que tinha botões físicos dos dois lados, não tinha Android Auto nem Apple CarPlay sem fio, e agora está tudo presente. Inclusive essa é uma tela um pouco maior que aquela tela originalmente lançada em 2019. Ele tem sistema ADAS completo, ACC, mas não tem o stop and go por não trazer o freio instrumento eletrônico, assistente de faixa com a correção ativa do volante. Ele agora detecta pedestres e ciclistas, ficou ainda mais completo, lembrando que também tem 7 airbags, inclusive o airbag de joelho. Funcionamento do sistema ADAS é muito transparente, é só você setar aqui uma velocidade. A partir do momento você escolhe a velocidade e você escolhe também a distância, próximo, longe, intermediário, e a partir dali, ó, tá setado 110 km/h. Ele vai manter uma distância segura e conforme o carro vai ganhando velocidade ali na frente, ele vai aumentando até o limite de 110 que foi estipulado pela gente. O assistente de faixa, ele reconhece as faixas mesmo na chuva, ó, que bacana. Muitos têm dúvida se funciona na chuva, ó. Ele não centraliza, tá, pessoal? Ele faz o ping-pong, mas vocês querem ver o comportamento dinâmico, né, pessoal? Vocês percebem que comparado com o híbrido, ele é um carro que tem um desempenho bem melhor, tá, pessoal? Ele acaba roncando um pouquinho mais, o barulho é um pouco maior que a versão híbrida, mas em contrapartida as respostas são muito melhores. E uma outra diferença da versão 24, ele ganhou o pneu com perfil 50, antes ele tinha o 45, já era um carro macio, mas agora ele ficou ainda melhor, principalmente para absorver impactos um pouco mais intensos de buraco ou desnível. Vamos fazer uma retomada de 60, vocês percebem que o câmbio CVT trabalha bem, ele não chega a simular marchas quando você dá o kickdown total, ele vai manter a rotação máxima e vai ganhando velocidade de forma progressiva. E vocês percebem que ele realmente cresce bem rápido, tá, pessoal? E mesmo em alta velocidade, a gente percebe que ele é um carro muito estável, tem muito chão. Vamos botar no modo Sport, ele vai mudar aqui grafismo. O comportamento do câmbio e também da resposta do acelerador, ela fica mais sensível. Já dá para perceber nitidamente que o pedal fica bem mais responsivo, ó. E aí ele faz a simulação de marcha, tá, pessoal? No modo normal, ele vai fazer um uso mais no CVT tradicional, e no modo esporte ele tenta simular as marchas. Lembrando, ele não é um carro esportivo, nem tem essa intenção. Aquela resposta que já é muito boa, como ele não tem o turbo, ele não tem turbo lag, então ele é um carro bem mais dinâmico. E estabilidade é realmente algo muito forte nesse carro. Mesmo com o piso molhado, ó, você pode trazer ele para dentro da curva, toda a eletrônica e o pneu novo faz com que você tenha muita segurança no conjunto. Vocês vão notar que a colmeia agora tem uma pegada um pouco mais esportiva e recebeu apliques em black piano. O para-choque em si, capô, conjunto óptico, foi mantido o mesmo. Projetor de longo alcance, mais lâmpada amarela. De perfil, a única mudança foram as rodas, 215, 50, 17. Então a gente percebe que o pneu tem um perfil um pouco mais alto. O porta-malas tem 470 litros, ele é um pouquinho maior que o Corolla Cross. E o step, ele não é fininho do tipo temporário, mas não é o mesmo perfil de rodagem. O espaço para o joelho você tem de sobra, mas espaço para a cabeça é limitado. Como ele tem o caimento levemente coupé, temos apenas um dedo. Se você precisa levar um adulto muito alto na segunda fileira, recomendo o Corolla Cross, que o teto é mais alto. Tem alça PQP, iluminação, padronagem do banco também é muito boa.
vocês percebem que ele tem esse ressalto que acaba encaixando a lombar e as costas do ocupante. É realmente um carro muito confortável aqui atrás. Perfurado com as costuras, Isofix, ganhou agora saída de ar traseiro, duas portinhas USB já do tipo C, material macio que vem até na parte central, couro e as costuras para o arremate. Um grande destaque desse carro, com toda certeza, é o novo painel 100% digital. Eu vou aproveitar para mostrar para vocês a navegação e a alteração dos padrões. Você vem aqui na parte de configurações e você vai na última opção, você segura o botão de OK e ele vai acessar o menu suspenso. E a partir dali você consegue fazer duas mudanças, não só dos mostradores, dá para deixar, por exemplo, o mostrador centralizado, igual era quando a gente tinha o painel de 7, dá para deixar também no modo minimalista, algo que eu acho um pouco simples demais. E tem também a opção de você alterar o grafismo, são quatro opções. Ele está no modo casual, que eu gostei bastante, o modo inteligente, que era o modo que estava quando a gente gravou esse carro pela primeira vez lá no lançamento há 2 meses atrás, o modo robusto. E tem também o modo esportivo, com uma pegada um pouco mais berrante. Eu vou deixar no modo inteligente, para a gente poder andar com ele, com esse grafismo um pouco diferente agora. Pontos negativos do Corolla XEI 2024. Primeiro deles, não ter o farol full LED em todas as versões. Pelo preço do carro, ele merece esse item com toda certeza. Segundo ponto negativo, o espaço na segunda fileira. Aí você vai se perguntar, como assim? Mas esse aqui não é um sedã médio, não é um carro espaçoso? Com toda certeza. O espaço para o joelho é fantástico, o conforto, a vida a bordo é excelente, a posição do banco também é muito bacana. Mas, assim como outros sedãs, o espaço para a cabeça é limitado, tá pessoal? Aqui com o 78 tem apenas um dedo, então vai sobrar espaço para o joelho e vai faltar espaço para a cabeça se você tiver uma estatura um pouco maior que a minha. Terceiro ponto negativo, esse carro merecia o banco elétrico, pelo menos para o motorista. Quarto ponto negativo é o freio de instrumento manual, que funciona muito bem, mas ele acaba ocupando um espaço maior no console e acaba não trazendo também a função stop and go no ACC. Vamos fazer nosso teste 0 a 100. Antes disso, vamos colocar no modo Sport e vamos lá. Vamos ver como ele se comporta? Vamos lá. O ruído vocês já sabem, né? 100 km por hora. É honesto, né, pessoal? E vamos ver como freia. Piso molhado. As trocas de marcha. Ó, como ele aceita. E é instantâneo, tá, pessoal? Uma, duas. Muitas vezes você está descendo uma serra carregada, quer um freio motor, você pode usar aqui os comandos aqui da manopla e fazer a troca da forma que você achar melhor. Lembrando que dá para usar também aqui o câmbio, tá, pessoal? Coloca para a esquerda e a partir dali você consegue, ó, fazer as trocas aqui na manopla também, ó. E é realmente impressionante o quanto esse câmbio é eficiente. Se você quiser andar mais na boa com rotação baixa, ele vai ficar puro CVT. Se você botar no modo Sport e começar a usar nas trocas de marcha, ou até mesmo um kickdown no modo Sport, ele simula as marchas, então você tem o melhor dos dois mundos. Suavidade quando você quer suavidade e um comportamento um pouco mais apimentado quando você quer uma resposta mais rápida. Vamos falar de consumo do Corolla XEI 2024. Lembrando que o XEI não tem o motor híbrido, não tem o auxílio elétrico, apenas o motor a combustão 2.0 com injeção direta e indireta. Segundo o Inmetro, é para fazer 14.9 na estrada com gasolina, que é o combustível que a gente está usando aqui. E ele está fazendo 17.3. Lembrando que essa é uma média ideal, ó, 17.5. Andando sozinho, de boa, ele vai fazer médias excelentes. Vai fazer até 20, tá, pessoal? Se você continuar andando aqui nesse trotinho. Se a gente for usar ele da forma que tem que usar, carregado, com bagagem, serra, ultrapassagens, vai fazer 14, 14,5, o que eu considero uma média excelente, tendo em vista que não é um carro leve e é um carro que tem um desempenho muito bom. Assim que você precisa e exige, ele traz realmente um comportamento dinâmico bem esperto. Ó, 18 km com litro, Corolinha aqui, além de muito bacana, confortável, é extremamente econômico. E a gente está chegando agora no nosso trecho de fora de estrada. Na verdade, eu quero mostrar para vocês algumas características. O Corolla não é um carro para você fazer trilha, mas o pneu com perfil 50, ele proporciona um conforto, não vai ficar dando fim de curso na suspensão, e ele tem uma altura de 14.6 em relação ao solo. Comparado com o Sentra, por exemplo, que a gente já testou ele nessas condições, lá o Sentra tem 13 de altura, então ele é bem mais baixo. E o desenho do para-choque aqui, mesmo ele tendo uma aerodinâmica bacana, ele não é um para-choque que vai raspar com facilidade. É lógico, você não pode exagerar. Mas eu quero mostrar para vocês na prática ali,
que mesmo ele sendo um sedã, um carro urbano, você consegue passar por um desnível um pouco maior, sem levar susto, sem perder o para-choque, tá, pessoal? E o holder, ele segura, vamos com cuidado, vamos devagar, mas a gente vai perceber, ó, que ele não vai raspar, ó. Não raspa. E aí a gente tem que usar toda a eletrônica, controle de tração e estabilidade. Com cuidado, ele vai tranquilamente. Na questão de câmera de ré, aqui a gente tem um problema crônico dos japoneses. A câmera não tem guia dinâmica e a resolução não é muito boa. A multimídia tem uma tela interessante, mas a câmera não acompanha, tá, pessoal? Preço do Corolla XEI 2024 a partir de R$160.900. Temos agora a volta, que é a parte mais crítica. Vamos deixar bem devagar, ó. Vira? Como ele passa? Agradeço a toda a equipe da Toyoville Joinville. Vou deixar o telefone da loja aí na tela. Quer conhecer esse carro? Quer fazer um test drive? Conversa com eles, são um pessoal muito bom de negócio. Curtiu o vídeo? Deixa o like. Não gostou? Deixa o dislike. Curtiu o vídeo? Quer receber novos vídeos? Se inscreva no canal. Assim você ajuda o canal a crescer e mostra pra gente que estamos no caminho certo. Muito obrigado a todos. João Carlos falando. Falou.